Alguns dizem que é um demônio, uma criatura bíblica cujo aspecto simboliza o diabo. Hoje vamos falar de um dos descritos mais aterrorizantes da Bíblia. O Leviatã é uma criatura marinha descrita na Bíblia de Jó. Ninguém sabe se é verdadeiro ou mitológico, mas o que se sabe é que essa criatura tem uma incrível força destrutiva equipada com couro duro e é usado como armadura. Não pode ser domada nem caçada de jeito nenhum, pois sua ferocidade e força e resistência supera tudo que se coloca em seu caminho. E tudo que fica para trás é um rastro de sangue de suas vítimas e destruição provocada por seu poder destrutivo. Sua boca é repleta de dentes afiados que trituram o navio em um instante. De sua boca sai fogo como os dragões e de seu nariz sai fumaça como os touros. Onde quer que ele vá, deixa um rastro cintilante e agitação na água. Hoje vamos falar do temível monstro bíblico, Leviatã. Foram formadas sociedades de pessoas que acreditavam que o Leviatã era considerado uma criatura que cada uma acreditava. Alguns pensavam que ele era um crocodilo, por sua referência aos seus dentes e às escamas duras. Outros pensavam que ele era um dinossauro, por causa de seu tamanho, couro duro, apesar de não haver evidências de que os dinossauros já conviveram com os seres humanos. Algumas pessoas acreditavam que ele era um dragão, obviamente referindo-se à sua habilidade de cuspir fogo. O que nos leva a uma pergunta: como Leviatã pode cuspir fogo se ele vive na água? Esse, pessoal, isso sim é um mistério. Portanto, muitas pessoas acreditam que o Leviatã pode ser outra criatura marinha ainda não estudada bem por cientistas. Leviatã é uma criatura criada pelo Deus da força indomável e perigosa. Em algumas partes da Bíblia, é usado para simbolizar as forças do mal e do caos, que lutam contra Deus. O Leviatã, como o dragão, representa o diabo. Em outras passagens, o Leviatã é apenas uma das criaturas de Deus, que depende dele para seu sustento. Mesmo sendo impressionante e assustador, o Leviatã depende de Deus, como toda a criação. O Leviatã nos lembra que somos fracos e precisamos de Deus. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Não esqueça de se inscrever e colocar a sua opinião aí no seu comentário, pois os comentários e likes também são muito importantes. E fiquem na paz.